Oi, oi, gente, essa é a Zoe, tava toda molhada, tinha acabado de tomar um banho. E a gente foi testar a nova escova secadora que compramos pra ela na loja We Pets. E aí a gente começou a secar, ela desembaraçava todo o pelo dela enquanto secava. E, gente, foi a melhor coisa que a gente fez. A Zoe ficou super tranquila, quietinha. Ficou seca super rápido e, além disso, não faz barulho nenhum. Olha aí, super aprovado. Zoe amou, a gente amou, indicamos muito. E também compramos alguns outros produtinhos pra Zoe. E tudo isso você encontrou na We Pets, pessoal. Beijos!